Cuídame. Só para não dizer que não teve vídeo. Para dizer que não teve videozinho. Cuida, galerinha. Cuida que o tempo tá meio nublado, hein? O tempo tá meio nublado. O minuto tá pegado por ali, hein? Cuida que o negócio aqui tá bom. Tá bom de verdade. Agora, meu filho. Cuida, menino. Dá nota, pai. Safado.